Agora, 1 hora e 25 minutos. Hoje, dia 26 de abril, é o Dia Nacional de Prevenção e Combate à Hipertensão Arterial. A data reforça a importância da conscientização sobre o diagnóstico e tratamento da doença crônica mais comum entre os brasileiros. Vamos ver. Todos esses remédios fazem parte da rotina da Elaine. Além disso, ela precisa diariamente aferir a pressão. Desta vez, estava 19 por 11, número considerado alto. A dona de casa convive há 26 anos com a hipertensão. Com apenas 22 anos, ela descobriu a doença. Estava grávida do meu filho, aí a partir do terceiro para o quarto mês minha pressão começou a subir, a partir daí eu me tornei hipertensa. Tomo remédio 4 de manhã, 2 à noite, todos os dias. Alimentação, tem que evitar gordura, fritura, todas essas coisas, principalmente coisas salgadas. Segundo o Ministério da Saúde, a hipertensão é a doença crônica mais comum entre os brasileiros. Estima-se que 38 milhões de pessoas tenham pressão alta. Entre os adultos, isso representa 32%. Já entre os idosos, esse número dobra. 60% convivem com a doença. A condição pode apresentar alguns sintomas, como dores no peito, na cabeça, tonturas, fraqueza. Mas na maioria dos pacientes, a hipertensão se apresenta de uma forma silenciosa. Uma doença crônica, geralmente ela está relacionada ao histórico familiar, genético, e em alguns casos, poucos casos, está relacionada a condições secundárias, obesidade, alterações hormonais, a apneia do sono. Para as pessoas que recebem o diagnóstico, o acompanhamento é essencial. O tratamento ele é baseado de duas formas, o que a gente chama de tratamento não farmacológico, diminuir a ingestão de bebida alcoólica, fazer exercício de forma regular, tirar o sal da comida, o excesso de sal da comida e parar de fumar. O tratamento farmacológico, quando é indicado, são medicações antipertensivas que na maioria das vezes é pro resto da vida. A Elaine sabe bem disso. A dona de casa faz aniversário bem no dia 26 de abril, que é o Dia Nacional de Prevenção e Combate à Hipertensão Arterial. Agora, com 49 anos, faz questão de manter o tratamento em dia. É silenciosa e bem perigosa. Minha pressão sobe, sobe, sobe. Eu não tenho sintomas. Tem gente que já tem. Pode causar um AVC, uma parada cardíaca. Tem que estar fazendo tratamento. Então, né, gente, vamos cuidar da saúde, porque como a gente viu aí na reportagem, depois que, quando é preciso, né, tomar medicação, é pro resto da vida. Então, o melhor é evitar, fazer exercícios físicos e ter uma boa alimentação, né? Quando possível, é o melhor a fazer.